Pule na piscina com o Talking Tom. Lance as boias para combinar os personagens. Explore centenas de piscinas emocionantes e use poderes incríveis. Seja um campeão das piscinas e passe de fase para construir o maior e mais espetacular parque aquático do mundo. Talking Tom Pool. Baixe agora mesmo e jogue.